Boa tarde a todos e a todas. Agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui nessa tarde. Quero cumprimentar o governador do estado, Wanderlei Barbosa, esse governador guerreiro que sabe as dificuldades do nosso estado do Tocantins e que tem sido parceiro da Assembleia Legislativa. Eu quero cumprimentar o secretário de Segurança Pública, o Cristiano Sampaio, e em nome dele a todos os secretários aqui presentes. E ele sabe o quanto a gente correu atrás, né, para que esse momento hoje estivesse aqui realizado. A força das deputadas, a deputada Luana, a deputada Cláudia Leles, a deputada Amália, a deputada Valderez e a deputada Wanda Monteiro. E eu trago um abraço de cada um que não está aqui presente, que lutamos juntos. E a gente sabe o quanto esse momento hoje é especial para todas nós mulheres. Tivemos a oportunidade de atender também um pedido da OAB para que nós fizéssemos aí, eu apresento, mostro aqui o requerimento em nome, né, da comissão. A OAB solicitou essa audiência pública para a Assembleia Legislativa para debater o funcionamento das delegacias 24 horas das mulheres e teve, por unanimidade, o apoio daquela Casa de Leis, inclusive as deputadas que participaram lá com a gente dessa audiência pública. E hoje estamos vendo aqui esse sonho ser realizado. A gente sabe da dificuldade, dos índices altíssimos que a gente tem presenciado e vivenciado de violência contra a mulher. E quando falaram para nós, o secretário Cristiano me ligou e falou assim: deputada, vamos inaugurar e vai ser lá na região sul de Palmas. E eu falei: secretário, o porquê que vai ser na região sul de Palmas? E ele disse: deputada, é porque na região sul de Palmas é onde estão os maiores índices de violência contra a mulher. E a gente sabe que as nossas mulheres que mora lá em Buritirana, lá em Taquaruçu, nos assentamentos, e que sofre algum tipo de violência e que às vezes se cala, governador, porque não tem a condição de descer e ir lá no centro da cidade fazer a sua denúncia. Às vezes não tem o passe, não tem como vir, e ela se cala e fica ali sofrendo calada, né? Então, essa delegacia veio no momento onde nossas mulheres estão gritando por socorro, né? Pedindo a força e o apoio de todos nós. Então, eu me sinto realizada por participar desse momento. Eu sei que essa é a primeira de muitas que a gente vai poder fazer no estado do Tocantins. Quero aqui parabenizar também a primeira-dama do estado, que nos recebeu e que nos deu o maior apoio e força para que esse momento hoje estivesse acontecendo, o governador Carles, que sempre esteve à disposição da nossa causa, e dizer que a maioria dessas mulheres não tinha por onde clamar, por onde chamar, porque a grande maioria comprovada da violência contra a mulher acontece nos finais de semana e na calada da noite. E a gente não tinha oportunidade de ter aonde denunciar. Então, eu quero aqui dividir esse momento de alegria. Quero também o delegado, o doutor Hudson, que participou com a gente na audiência pública, que lutou por isso, o CONDIM, a Defensoria Pública, o Ministério Público, a todas as associações organizadas, o COMAN, que também nos ajudou nessa luta, e a todos que teve a força de fazer com que essa delegacia seja de fato e de direito saído do papel e se tornado uma realidade. E tive a oportunidade também de destinar 140 mil reais para a compra de um carro equipado, confortável, uma caminhonete para atender as nossas mulheres. Eu quero, no mais, agradecer, secretário, agradecer a todos os presentes e dizer a cada um de vocês que a deputada Wanda Monteiro está à disposição de cada um e que agora nós temos a nossa delegacia 24 horas e temos a oportunidade de denunciar e de que o homem que levantar a mão para a mulher, ele já sabe o caminho que ele vai seguir. Obrigada a todos e uma boa tarde.